Fala aí, nação Azul Celeste, beleza? Aqui quem vos fala sou eu, já Rei, está trazendo mais um vídeo aqui pro canal Cruzeirão Cabloso e hoje, gente, mais um vídeo de notícia aqui pra vocês do Mar de Minas Cruzeiro Esporte Clube. No vídeo de agora, vamos falar sobre o Giovanni Piccolomo, que vem se destacando muito no time do Cruzeiro de Vanderlei Luxemburgo. Arrancou elogios do técnico, né, do professor aí, e disse que ele faz o time jogar. É, as boas atuações também do meio-campista, né, recentes, veio credenciando a buscar a titularidade no né, time do Cruzeiro. Zero, né? E eu acho, do meu ponto de vista, que o próprio Giovanni Picolombo vem ganhando muito espaço nesse time do Luxemburgo, vem ganhando muito respeito do treinador e claro, vai sendo um dos queridinhos aí, né? Igual na última entrevista, quando os caras perguntaram sobre o Marcinho, ele disse que o Giovanni jogou melhor, porque entrou e jogando usou melhor o jogo. Então, poxa, eu acho que o Picolombo tá mais avançado nessa parte de titularidade do que outros meio-campistas E eu acho que é um cara que deve ganhar assim pro próximo jogo, deve ganhar a oportunidade de começar jogando. Se não, vai entrar no segundo um tempo com certeza, né? Antes de continuarmos aqui, eu quero pedir para você deixar o like se gostar, se não foi Inscrito no canal e é novo por aqui, se inscreve e ativa o sininho que aí você recebe as notificações de quando sai vídeos novos e fica sempre por dentro de tudo do cabuloso, beleza? Bora falar então sobre a reserva do Cruzeiro atual, né? Que é o meu Giovanni Picolomo, que meio que se destacou nos primeiros jogos sob o comando de Vanderlei Luxemburgo, a frente ali da raposa na série B. Ele marcou dois gols em chutes de fora da área no triunfo por 2x1 sobre o Brusque que no empate por 2 a 2 com o Vitória, né? É, e assim, cara, mano, eu acho que os gols dele foi meio que em sorte nos dois, sabe? No primeiro foi um frango do goleiro e no segundo a bola desviou, né? No meio do caminho e matou o goleirão também. E, e assim, galera, em ambos os lances, né? O Giovani, ele teve a sorte como aliada, isso é fato, e contra o Brusque, né? O goleiro ali, ele meio que frangou e aí no jogo contra o Vitória é, a bola desviou, né? Todavia ele foi premiado pela ousadia de buscar o gol, né? A buscar algo diferente em meio à dificuldade da Raposa de infiltrar na área adversária. E também se notabilizou pela eficácia né, dos 93% dos passes acertados contra o Vitória, em que ele acertou 28 de 30, e pela precisão em bolas longas, né? Com 5 acertos em 6. E a boa performance do Giovanni o credencia a ser titular do jogo de amanhã contra o Sampaio Corrêa, né, às 4h30 da tarde deste sábado, no Independência, pela 17a rodada da série B. São Banana é a 18, né? Que é a penúltima do primeiro turno. E o Vanderlei Luxemburgo, ele meio que colocou o camisa 28 à frente de Marcinho na briga por uma vaga no time titular. E o Marcinho também não tá pro jogo, ele tá com Covid-19, é desfalco também. E assim, galera, é, uma coisa que a gente pode meio que destacar nisso aqui é que é, pô, é bacana você ver né, e tudo mais. É, a união do grupo, né? O grupo meio que abraçou a chegada do Vanderlei Luxemburgo e tudo mais. Só que eu acho que o, o próprio Giovanni Colombo é um cara que vem, vai meio que né, se adaptando mais rápido possível. O cara tá jogando muita bola, tá merecendo a oportunidade no time titular. Eu já entraria sempre todo jogo com ele, com o Marcinho. É claro que amanhã o Marcinho vai estar tá fora, porque tá com Covid e tudo mais. só que И Eu não iria, né? Sem os dois. para mim, o Cruzeiro com os dois em campo melhora muito. E aí eu iria com o volante, dois meias, né? E três atacantes um 4-3-3 básico, né? Então, é claro, pô, o time pode ficar mais protegido, o time pode ficar tudo isso, mas, poxa, é bem melhor. O time joga mais, mais consistente, é né, bem mais firme. Então, então, poxa, né? Assim, mano, a gente analisar um pouco sobre a parte do Giovanni Piccolomentar no time titular agora, né? Assim, para amanhã, né? Talvez ele deve ganhar a vaga do Flávio. Né, no meio de campo, aí o Cruzeiro também vai com outro volante, deve ir com o Adriano no meio porque o Ariel Cabral também não foi nem relacionado porque tá machucado, né? então é, eu acho que esse é o momento ali pra, pra, pro Giovanni Colombo meio que ganhar essa oportunidade, eu acho que ele vai ganhar, eu acho que ele vai começar jogando, e eu espero que ele vá bem, espero que ele jogue bem, faça uma boa partida continue tentando o chute de fora da área, né? porque a gente fala muito, pô, a sorte, foi sorte e tudo, mas né, se o cara não chuta, não tem a sorte né, a gente não sabe como é que a bola iria por exemplo, no segundo gol lá contra o Vitória se não tivesse o desvio, né, porque tipo o zagueiro nem ia colocar a bola na cabeça, a cabeça ali na bola, né? A toa, poxa. Então, é. A gente não sabe o que isso aconteceria. Mas, poxa, é... Eu gosto muito de ver o Giovanni Colombo jogando assim. E eu espero que o time inteiro do Cruzeiro acompanhe esse crescimento, né? Que todo mundo cresça junto, busque coisas maiores nessa segunda divisão, nessa temporada. Porque a gente ainda não chegou nem no meio da competição, né? É... E já estamos meio que jogando atuar. Então, poxa, bora pra cima. Amanhã tem jogo dificílimo. Quando só vai correr, eu desejo toda a sorte do mundo aí pro próprio Giovanni Colombo, né? Então, galera, esse foi o vídeo de agora. Obrigado a todos que assistiram até aqui. Se gostou, deixa o like aí embaixo. Se ainda não for inscrito no canal e é novo por aqui, se inscreve, ativa o sininho, compartilha o vídeo com os seus amigos e deixe aí nos comentários a sua opinião. Obrigado a todos, valeu, até a próxima. Fui, tchau, tchau.